o assunto agora é o Santos, que daqui a pouquinho, 7h15, recebe o Real Garcilaso do Peru pela última rodada da fase de grupos da Libertadores. O nosso contato é com a Vila Belmiro, onde está o repórter Adriano Dolfi. Boa noite, Adriano. Qual a expectativa para mais um jogo do Peixe? É isso aí, Michele. Boa noite a você, a todos que estão acompanhando mais uma edição do Gazeta Esportiva. O Santos mirando a liderança do grupo na Copa Libertadores, o Real Garcilaso aí lutando por uma vaga na Copa Sul-Americana. E o Peixe vai ter desfalques para essa partida. O Bruno Henrique é um deles, jogador importante no ataque, ainda não tem retorno previsto para voltar à equipe. Outro desfalque importante é o Alisson, está com problema no joelho, vai ser melhor avaliado durante a semana. E tem mais desfalques também, o Arthur Gomes, que está lesionado. E uma notícia fresquinha, Vitor Ferraz, lateral direito, não vai para a partida. Para essas vagas, o Michele, já está acertado Diego Pituca no meio campo, Renato era cotado, ele vai ficar no banco de reservas, Jean Mota e Daniel Guedes na lateral direita. Mas o grande assunto por aqui é a crise de abastecimento aí nos combustíveis, que está afetando também a cidade de Santos. A gente chegando aqui à Vila Belmiro, viu diversos postos de gasolina com longas filas, o morador aqui de Santos tendo muitas dificuldades para abastecer o carro e, consequentemente, chegar à Vila Belmiro, que nesse momento, a uma hora da partida, registra um clima de muita tranquilidade. O mesmo está ocorrendo com quem vem de São Paulo, aqui a Baixada Santista, aqui a Vila Belmiro, está tendo dificuldades por causa dos bloqueios nas rodovias Anchieta e Imigrantes. Inclusive, muitos sócios já estão desistindo do ingresso, isso está aparecendo no sistema de bilheterias do Santos. Portanto, se chegarmos aqui a 5 mil pessoas na Vila Belmiro na noite de hoje, já vai ser considerado aí um bom público. A gente conversou essa semana com o presidente do Santos, José Carlos Pérez, e ele falou justamente sobre esse problema que o Santos vem enfrentando em relação ao baixo público aqui na Vila Belmiro. E ele revelou que está tendo conversas com empresários que estão participando da licitação do estádio do Pacaembu. Vamos acompanhar o que disse o presidente do Santos. Quem tem arena saiu na frente. Não importa o que custou essa ação, né? Os times, alguns se endividaram com o negócio de arena, outras arenas estão abandonadas, mas o fato é que o Santos não tem arena. E o Pacaembu, que nós estamos firmes aí, vai estar tendo licitações, são 4 empresas, né? E que o Santos é a bandeira dos 4. O Santos? Tá nos 4. E nós vamos agora procurar para assinar documento, que faremos parte da licitação no modelo do Palmeiras, que é o modelo, não coloco nada. O investidor ele vai explorar shows, né? E nós vamos atuar sem pagar, como faz o Palmeiras hoje, isso, e usa a nossa bandeira. O estádio vai todo estampado, Santos Futebol Clube, etc. Hoje você tem um aluguel do Pacaembu que não é caro, como dizem, né? Tem uma... Se vocês entrarem no Borderó, lá tem despesas diversas, lá tem muita coisa que pode ser melhorada. Uma lanchonete no Pacaembu, a gente paga 12 mil reais e às vezes nem usa. Ela não dá R$1.000, R$2.000 de lucro e ela custa 12. Por quê? Porque ela está inserida dentro do aluguel. A prefeitura estabeleceu aquilo. Se quer alugar, aluga, não quer, tem que ir para outro estádio. Tá, esse é o presidente do Santos falando sobre essa questão envolvendo o estádio do Pacaembu. Escalação saindo agora nesse momento, Vanderlei no gol. Na lateral direita, o Daniel Guedes, Lucas Veríssimo, David Braz e o Dodô. No meio campo, novidade, o Diego Pituca atuando como primeiro volante, o Jean Mota e o Vitor Bueno. No ataque, o Eduardo Sacha, o Gabriel e o Rodrigo. Uma última informação a respeito de reforços, o presidente do Santos falando sobre reforços essa semana também. Ele havia dito que tem interesse em um meia que está atuando no futebol do exterior, especificamente na Europa. Esse meia é o Brian Ruiz, jogador que foi destaque da Costa Rica na Copa do Mundo de 2014, quando aquele país foi eliminado pela Holanda. O Brian Ruiz está se desligando do Sporting de Portugal, justamente por causa do episódio de torcedores que invadiram o CT do clube. Então, existe grandes chances do Santos acertar com o Brian Ruiz, jogador costarriquenho, para defender as cores do clube depois da Copa do Mundo. Amanhã no Gazeta Esportiva a gente conta todos os detalhes de Santos e Real Garcilaso, Peixe lutando pela liderança do grupo na Copa Libertadores. Tá bom, Michele? Tá certo, Adriano Dolfi. Muito obrigada por todas as informações. Bom trabalho para você e boa sorte no retorno para São Paulo, né? Que não tá fácil com esses bloqueios. Nossa vida aqui não tá fácil mesmo. É verdade. O Porto de Santos está praticamente fechado, né? Pelo que a gente
pôde apurar no G1, né? E antes de subir para cá. Mas, enfim, daqui a pouco tem o Jornal da Gazeta e você vai acompanhar todas as notícias de perto a respeito da greve dos caminhoneiros. Eu tenho uma solução para isso. Diga, meu mestre. Devolve para Portugal isso aqui. É verdade, você tem razão. Aí seria mais resolvi o problema todo. Estava resolvido. É. E a gente ia para onde, mestre? Vamos para a França, vamos para... Se eu pudesse... A Itália. A Itália é um bom lugar. Roma é um bom lugar para morar. Roma. Bonito, a gente tropeça na história. A Toscana. É verdade. Mas eu quero dizer o seguinte. E o Santos? Se o Real Garcilaso ganhar do Santos hoje, amanhã eu faço o programa pelado. Ah, não! Faço. Faço o programa pelado. Não tem como não. O Real Garcilaso ganhar do Santos. Ah, não! Isso é conversa fiada para boi dormir. Me desculpe. Aí tem que mandar embora o Jair Ventura. Na hora. Falar, meu filho, tchau, você não serve. Porque não é possível, bicho. Se o Real Garcilaso ganhar, você vai eu pelado. Eu faço o programa nu. Amanhã eu faço o programa nu. Só se tiver muito frio, aí eu boto um casaco. Porque senão, eu faço nu. Não tem como. E aí, Magrão? E outra coisa. Essa é uma maneira de espantar o telespectador rapidamente. Ou atrair mais público. As telespectadores. É verdade. Ah, as mulheres querem ver toda essa beleza, esse 63 charme. 63 anos, charmosíssimo como eu. Olha, interessante, magrinho, inteligente, né? Psicólogo. Tanquinho, né? Tanquinho. Agora, o que eu quero dizer a você é o seguinte. Veja bem, esse negócio de buscar reforço depois da Copa, um cara da Costa Rica que foi pro Sport e a torcida quase matou o cara de porrada lá. Quase matou todo mundo. Quase matou todo mundo. Eu não sei se vai dar certo. Ah, eu tenho certeza que sim. Tem certeza? É um belo jogador, sabe jogar, inteligente, habilidoso. É meia direita ou meia esquerda? Ele é meia esquerda. É meia esquerda. É, mas hoje em dia, esse negócio de meia... Vai chegar aqui e vai jogar com dois volantes, é um meia só. É um meia só. É. Mas ele é eu acho, uma grande pedida. Eu espero que... Porque a Costa Rica só deu o salto que deu, e foi prodigioso nesses últimos anos... Por conta do Ruiz. Esse é um jogador magnífico, eu gosto dele. Não sei se vai dar certo, mas que ele é um bom jogador, é. Bom, se você falou, eu acredito. Porque o único jogador que veio do Sport, naturalmente, para o Corinthians, foi o Liedson. E o Liedson, pelo Nossa, amor de Deus, né? Fez uma passagem maravilhosa pelo Corinthians. O Liedson que está agora morando... Aí no Nordeste do país, né? Ah, é? Teve envolvido aí no... Não, mas o caso com o Sport foi o seguinte, a torcida foi mais ou menos parecido com aquilo que aconteceu aqui com o Palmeiras, com o Corinthians, só que dessa vez os caras foram lá com mascarado e tal, invadiram... Armados. Bateram armados e tal, bateram, fizeram... A bronca deles é contra todo o Sport, contra desde a diretoria até os jogadores, então... Não é porque foi o Ruiz foi escolhido como alvo da manifestação.